Today, the players are being escorted by boys from a local team in this city. O Manchester United já está voltando a sonhar. Nas arquibancadas, nos arredores do estádio, dá para ver a esperança estampada no rosto do torcedor. Mas acho que esta mesma esperança a gente veria em todos os estádios do país hoje. Início de competição, está tudo em aberto. O Old Trafford, casa dos Diabos Vermelhos, além de famoso, é belo estádio, como estamos vendo nas imagens. Como vocês podem ver, já começamos por aqui. Tentou o drible, mas foi desarmado. A metida de bola! Se movimentou bem demais. Ganhou por cima de cabeça! O lugar estava certo, mas a cabeçada errada. Era um ataque com um monte de gente, mas ele não conseguiu achar ninguém na área. Saiu ali na lateral. Henderson. O Mount. Robertson. Boa bola, pode dar certo. Ronaldo. Mandou a bola direto para o ataque. Neymar. Recebe Messi. Vem o passe. Acabou com a festa do ataque. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Tentou o passe. Salah! Que linda metida de bola. Sobrou visão de jogo na hora do passe, mas faltou qualidade na conclusão. Bola enfiada entre a marcação. E eles ligaram o contra-ataque. Olha o cruzamento. Por cima, subiu. Mandou a bola para o ataque. E o time parte em contra-ataque. Henderson. Bruno Fernandes. Boa bola. Ela vem por cima. Subiu alto e tocou de cabeça. Passou tirando tinta da trave. Ele gosta de tentar esse tipo de jogada. Certamente vai fazer de novo. Salah. Rubem Dias. Opa, que beleza. Agora é com o Romário. Henderson. Mount. Ronaldo. Tem espaço para avançar. Saltou e tocou de cabeça. Bola. Passou muito perto. Eu não vou dizer que é inacreditável, Milton, mas foi inacreditável mesmo. Não dá para entender. Entrada providencial. Meteu ali pela esquerda. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? O time... Ih, rapaz, agora complicou para eles. Mandou ali na marca do pênalti. Passe para frente. Mount. Bela roubada. Salah. Metida de bola. Vai buscar espaço na lateral. Ele tem espaço para finalizar. Lançamento longo para o ataque. Mount.
Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Que defesa. Neymar. A pressão deu certo. Roubaram a bola. Quem? Meteu ali por entre os adversários. A metida de bola para frente. Lá vem a bola na área. Lá vem Romário. Vem a batida. Uau. E ele chegou para isolar. Flamengo pode partir para o contragolpe. Geralmente é isso que acontece. Tentativa de passe, mas houve um corte por ali. Estava bem colocado. Partiram da defesa para o ataque. Bola enfiada pelo meio da defesa. Ronaldo Cruz. Tentou de cabeça. Caramba! Tocou bem de cabeça, mas errou o alvo. A bola chegou redondinha para ele. Impressionante como essa zaga não está conseguindo cortar nada. Messi. Recebendo ali Kane. Mandou uma bola enfiada. Ronaldo está na ponta para receber. Lá vem o Ronaldo. Tentou um companheiro mais adiantado. Ele tentou fazer tudo sozinho. Acabou perdendo a bola. Bruno Fernandes. E os defensores respiram aliviados depois do gol perdido. There will be 1 minute added time. Bela disputa de bola. Mount. Cristiano Ronaldo. O time conseguiu o contra-ataque. Mandou por baixo. E o juiz aponta o centro de campo, termina o primeiro tempo. Se fosse possível, o time continuaria jogando durante o intervalo. Se mantiver o pique, a forma e a pressão do finalzinho da primeira etapa, no segundo tempo vai atropelar o adversário. 0-0. Substitutions taking place. Começa o segundo tempo. Eles dominaram todo o primeiro tempo, mas o placar não refletiu isso. Para eles, a boa notícia é que tem toda a segunda etapa pela frente, mas precisam fazer diferente do que fizeram até agora. Henderson. Robertson. Melhor que isso, impossível. Excelente posicionamento. Abriu o jogo lá na direita. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Mount. Metida de bola ali para o companheiro. Recebe Kane. Passe rápido e curto. A troca de passes é bem rápida. Recuou um pouco. Abriu ali pela direita. Vai para o meio da área. O Flamengo está mandando seus jogadores não voltarem. Será que vão para o contra-ataque? Olha, Milton, deve ser isso. Mandou a bomba! Gol! E eles finalmente tiram o zero do placar. Bela tabela por ali, com uma bola bem trabalhada, especialmente o último passe. Quando os caras jogam com esse nível de entendimento, fica difícil para qualquer defesa.
Está inaugurado o marcador. A resenha no vestiário valeu. O time voltou com tudo e já fez 1-0. Recebe Kane. Tentou achar o companheiro, mas não conseguiu. Henderson. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Ficou com ele no rebote. Melhor de cabeça, mas errou o alvo. Ele mergulhou bonito para fazer o peixinho. Faltou um pouquinho só de pontaria. Robertson. Robertson. Está subindo ao ataque pela esquerda. Mount. Olha, Milton, esse é um ótimo. E o juiz apitou, hein? Falta marcada. O juiz não exibe o cartão, prefere apenas a conversa. Substitution on the field. Substituição, vai ter sangue novo em campo. Ronaldo vai ser substituído. E saindo antes vai ser muito aplaudido, porque jogou muito. É uma torcida muito exigente. Para começo de temporada ele conversa, tá muito bom o que ele fez hoje. O Rafael Leão, bola para ele na lateral. Tá aí o cruzamento. Recebeu em boa posição. Robertson saiu lá de trás para ajudar no ataque, mas não ajudou muito, né? Lá vai ela pela lateral. Opa, que beleza! Ele viu uma boa opção na frente. É isso que eles têm que fazer, Milton. Ousar, atacar. Uma hora essa bola entra. Ou não. É, agora não dá para ter medo de arriscar, né, Mauro? O time tem que se lançar ao ataque para tentar ao menos um golzinho. Só posso concordar, Milton. Apareceu bem na hora. É, ele chegou cometendo a falta. Messi. Mandou a bola pro ataque, mas não chegou. Milton, nessas horas, para não dizer em todas, o mais importante é manter a cabeça no lugar. Se ceder ao desespero, já era. Somente um gol solitário na partida e tá perto de acabar, hein? Bruno Fernandes! Bruno Fernandes! Ele perdeu a chance de acabar com o jogo. O goleiro foi muito bem, porque se toma o gol, não sei não. Lá vem ele, vai jogar a bola na área. E acabou perdendo a bola. Kane! Perdeu! Que chance! Kane sabe que essa chance podia ter feito a diferença. Essa bola tinha que ter entrado. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Mais uma chance perdida. Ou eles melhoram essa pontaria ou não vai dar, não. Fez o passe. Recupera e sai pro jogo. Não tem muito tempo sobrando e quando sobra uma bola, é o que aconteceu. Nada. Rafael Leão. Robertson. Boa bola. Imagina só se ele fura essa bola. O jogo acabou. Quem não viu o jogo não acredita que esse 1-0 resolveu o problema. Vamos falar a verdade. O jogo tava bem chato. Parecia que ia ficar no 0-0. Mas o time acordou e conseguiu a vitória, né? Um 0-0 com gol. Resultado justo. Muito obrigado pela companhia nesta transmissão, Mauro. Está na hora de todo mundo ir para casa. Um abraço. Sempre um prazer, Milton. Até a próxima, amigos. E eu vou até o banheiro. Já volto.